Baltar Fio, a TV que o BR recebeu de graça. Qual TV? LG o quê? G5? C5? D5? Ele recebe... Gratuitamente em antecipado? O Max recebe, toda a branquitude recebe. G4, né? É, ele... O maluco consegue trazer lá... É a branquitude, filho. Enquanto houver branquitude, não pode haver pobretude. Já diria o nosso grande Cazuzas. Vamos ver aqui o react do BR antes da gente começar o jogo. É react que vocês querem ou não? É react que vocês querem? Conheça a RB Store. No tocante a essa questão aí de PC Gamer, é o melhor lugar para acompanhar promoções e conferir preços, tá ok? Acesse esse site que vai te ajudar a fugir da taxinha do amor. Cadê a BR? BRKS Edus. O BR ganha uma TV a cada ano. A melhor TV que eu já usei. Quer ver? Ó, vamos ver. Ó, OLED. Ó, a melhor TV que eu já usei. Uma TV fenomenal para games. A melhor TV para games. Não compre uma TV para games. Agora compre uma TV para games. A melhor TV para games? LG, não, tudo LG. Porra, BR é foda. Compradaço. Pessoal, há algumas semanas eu tive... Caiu o Pix. Receber a melhor TV que eu já usei na vida, literalmente. É uma TV LG modelo G4, a TV OLED. Pô, G4 nem vende no Brasil, vende? É, G4 é top. LG G4. Tem de 43? Ela não tem, né? Tem? Eu acho que G4 não tem 43, só 55 pra cima, né? Top de linha da LG. E nesse vídeo eu vou apresentar a TV pra vocês com todos os destaques dela. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui me fala o Edu. E galera, é o seguinte, antes de tudo, já vou mencionar que eu recebi essa LG G4 diretamente... TV pra otário? Disso, esse vídeo está... A nova TV da LG é desrespeitosa e até mesmo desnecessária. Eu considero essa uma etapa importante do vídeo pra eu passar transparência pra vocês que me acompanham. E a real é que eu sou grande fã das TVs da LG, independentemente de patrocínio. Tanto que no meu estúdio eu comprei uma TV OLED da LG e uso por lá também dois monitores da LG. O BR consegue desmunhecar até pra tirar a p*** do papel da televisão, olha isso. Eu comprei uma TV OLED da LG. Porra, será que a mulher dele não vê essa p***, cara? Pô, não é possível, cara. Independentemente de patrocínio. Tanto que no meu estúdio eu comprei uma TV OLED da LG. Ah, com aquele sorrisinho de Charles Romeu ali. Porra, cara. Dois monitores da LG, justamente porque a minha experiência com displays da marca, tanto TVs quanto monitores, é maravilhosa. Em relação à LG G4, que vocês estão vendo aqui atrás, o nome completo dela é TV LG OLED Evo AI G4. Então, para simplificar, eu vou chamar ela de G4, LG G4, OLED G4. A LG G4 ela tem 4K de resolução, chega a até 144 Hz de taxa de atualização e tem suporte a HDR, inclusive Dolby Vision. Ela tem também compatibilidade com G-Sync e FreeSync, tem menos de 1 milissegundo de tempo de resposta e tem um... Cara, qual a diferença? Para evitar distrações visuais externas. Qual a diferença? Ah, o que ele falou? Isso aqui é mais... O que que tem? E tem um sistema anti-reflexo para evitar distrações visuais externas. Aí é bacana. Mas f*** que as menores não tem. A C4 não tem. A pequena não tem. Aliás, eu esqueci de uma coisa importante, porém, muito... Ah, eu tô vendo, BR, que tem sistema anti-reflexo. Esse BR é um filho da... Não é aqui o reflexo do c*** aqui do lado. Aqui. De uma coisa... Aqui do lado, aqui o reflexo aqui. Importante, porém... Muito satisfatória. Vamos lá. Ah... Agora, cara, BR me humilhou. Agora me humilhou. Desculpa, BR. Desculpa, BR. Agora você me humilhou. Cara, BR é foda. Ele fez isso. Isso que é um produtor de conteúdo, né? Ele fez isso porque ele sabia que ia ter um filho da p*** que ia criticar. Ia falar que a televisão é desnecessária, desrespeitosa. Que a p*** de reflexo era mentira. Pra ele fazer o quê? Pra ele tirar o reflexo e humilhar o cara. A pequena BR. Ih, cara.
ASMR. O diferencial dessa TV é o painel dela, de tecnologia OLED top de linha. A grande vantagem de um painel OLED é o fato de que nas OLEDs... Essa parte aí ele pega do vídeo lá de 2018, que ele falou da vantagem da OLED. Ele repete sempre a mesma coisa. A vantagem da OLED é que os pixels se retroiluminam, viu? Os pixels são autoilumináveis. Cada pixel é responsável pela sua própria iluminação. Cada pixel apaga e acende de forma independente. Por isso que a LG G4 tem contraste infinito, porque é possível um pixel estar apagado no preto absoluto, enquanto que outros pixels estão na tela acesos em brilho máximo. Ligados absolutamente. Sem vazamento de luz. Outra vantagem de um display ser OLED é o fato de que ele é mais fino que os displays LCD, que os displays LED. Porque nos displays LCD, nos painéis LED, existe uma camada extra que é dedicada para iluminação. Só que essa camada de iluminação é desnecessária nas OLEDs, justamente porque os pixels são autoilumináveis. No caso da LG G4, a tela praticamente nem borda tem, vocês podem perceber aqui. E como além de super fina, ela tem também um sistema de embutir cabos, dá para pendurar ela super rente à parede. Para esse caso da G4 pendurada na parede, eu tô usando imagens que a própria... Caraca, maneira! A G4 vem com um processador Alpha 11 AI. Que é o mais poderoso já produzido. É desnecessário e desrespeitosa, mas é maneiro. Desnecessário e desrespeitosa, mas é bacana. Mais avançado que os modelos anteriores, tanto em processamento de AI, quanto em processamento gráfico e velocidade. Ele tem funcionalidades de melhoria de áudio e vídeo via inteligência artificial. Em relação à imagem, a vídeo, é possível ativar modos tipo AI Picture Pro, Super Resolução via AI, controle... Cara, eu vi as pessoas falando que não mudou tanto desde a C2 ênfase em voz pra C4, cara. Equilíbrio de som via AI e por aí vai. E obviamente... Será que mudou? Melhorias via AI... O pessoal fala que não, né? Então, se você é mais purista... O que me chamou a atenção foi a tela antirreflexiva, mas acho que nas menores não deve ter. Na C4 não deve ter. Ajustes via AI. Em relação ao sistema operacional da LG OLED G4, ela vem com o webOS 24. E, inclusive, essa TV tem garantia de receber atualizações por pelo menos 5 anos. Ou seja, ela vai receber no mínimo até o webOS 28. Eu, particularmente... gosto bastante do design atual do sistema da LG, do webOS. O menu de ajustes é bem fácil de usar, ele é pouco invasivo e tem features bem interessantes, tipo o Multiview, que te permite visualizar múltiplas fontes ao mesmo tempo. Em relação a recursos mais específicos para games, eu vou dar aqui alguns destaques. A LG G4 tem 4 entradas HDMI e todas as 4 entradas HDMI são HDMI 2.1. Com consoles, essas entradas dão suporte a até 4 entradas HDMI. HDMI 2.1. Cara, sabe por que o BR fez esse vídeo dessa televisão? De baixa latência. Com PC. BR escroto pra... BR é um maluco escroto. Ele fez isso aí, cara, pra ele pisar no Prata Games. Vocês pensam que ele não sabe quem é Prata Games? Ele fez isso aí, a Prata que tá ganhando uma televisão. Mas qual a televisão? Samsung. Ah, é? Vou humilhar ele com uma televisão da LG de 65. Pô, é desnecessário, cara. E desrespeitoso. Desnecessário e desrespeitoso humilhar o Prata Games. Filha de uma... É possível conseguir até 4K 144 Hz com G-Sync. E ainda em relação à conexão, se você usa soundbar ou home theater, você pode fazer a conexão de áudio via HDMI com suporte a ARC e eARC, ou via cabo óptico. Para conteúdo de games em HDR, a G4 tem suporte a HGIG. HGIG significa HDR, HDR, Gaming Interest Group. Cara, eu acho que fica uma merda esse HGIG. Eu ainda não consegui ver nenhum cenário onde isso aí fique melhor do que aquele mapeamento de tom ativo. É uma iniciativa de suporte a HDR com ênfase em games. E usando HGIG, você deixa a função do sinal HDR só para o console, sem a TV interferir, com ajustes automáticos. E eu recomendo muito que vocês usem HGIG na hora de jogar games com sinal HDR. Ainda sobre games, a LG G4 tem um menu dedicado de otimização de jogos. E isso é bem útil, inclusive para você conferir se o console está enviando direitinho o sinal da taxa de atualização que você de fato escolheu, com suporte à taxa de atualização variável de fato ativado, e por aí vai. Para conexão, a G4 tem Wi-Fi 6. Wi-Fi 6, cara, já. Tá em serviços de streaming para assistir filmes e seriados, mas também para cloud gaming, porque a LG G4
tem suporte nativo a GeForce Now. Uma preocupação que eu sei que muita gente... Suporte nativo, mas tem que pagar. A manutenção da qualidade de imagem, a manutenção do painel. Eu tenho usado TVs OLED da LG desde 2019 e eu nunca tive problema com nenhum painel. Literalmente, zero burn-in por aqui. Eu tive. Mas eu dificilmente sairia da OLED. Eu não cuidei bem, né? Dificilmente eu sairia. Não, aquela de 82 tá perfeita. Mesmo com o uso contínuo das TVs. E eu atribuo isso a dois fatores. Em primeiro, o fato de que a tecnologia OLED tá bem amadurecida. Os painéis de hoje em dia são mais resistentes a burn-in. E além disso, a LG tem um sistema excelente de prevenção de burn-in, que inclui limpeza frequente de pixels, movimentação suave da tela de forma que é imperceptível, mas que evita cores e brilho. Eu percebo essa movimentação. Tem também um sistema de detecção de logotipos e por aí vai. Eu posso afirmar que eu estou extremamente satisfeito com a qualidade da LG G4. É uma TV que é diferenciada tanto em aspectos óbvios, tipo a qualidade de imagem. É, olha só, se botar uma G4 do lado da C4, do lado da C2, do mesmo tamanho, uma do lado da outra, no escuro, BR não vai descobrir a diferença. BR usa óculos, cara. Como é que um cara que usa óculos quer falar da qualidade da da tela se o olho dele não funciona direito? No painel OLED, mas também em detalhes que são mais minuciosos, tipo o sistema simples, só que super eficiente de organizar cabos. Eu sei que muita gente acaba ficando desconfiada, e com razão, com conteúdos patrocinados, mas eu prezo muito pela minha integridade. Aí, tipo eu tô desconfiado dessa... Tô achando que isso aí é... tem promoção paga. Cuba, altar, tira esse carai. Ele já está com uma RTX 5090 e você, Baltar, ganhou o quê? Um golpe do assessor da XP. Que isso, cara. Pela integridade. BR vai pagar pra mim. Esse golpe da XP foi desnecessário e desrespeitoso, né? O golpe da XP foi desnecessário e desrespeitoso. Eu achei. ...do meu canal. Então, não só eu recomendo... É, a TV nova do assessor da XP. O assessor da XP pegou uma dessa aí. Pegou uma dessa, pegou uma BMW também. G4, mas eu também encorajo vocês a pesquisarem mais a fundo sobre a TV. Porque daí vocês vão ver que eu não tô exagerando nos meus pontos a respeito da LG G4. Ela é legitimamente a melhor experiência que eu já tive com uma TV. Eu espero que vocês tenham curtido... Mas aí tu vai ver o preço dessa televisão, BR, vamos lá. LG 465 por R$15.000. LG P2 65 6.000, não, 55. 10.000, 8.000. Será que é uma TV de otário? Será que é uma TV de otário essa p...